galera, beleza? Bom, antes de tudo já se inscreve no canal, já deixa aquele like e segue lá no Instagram, @canal2run, que sempre tem conteúdo pra vocês lá e aqui. Bom, como eu gosto de sempre fazer uns vídeos subindo serra, né? Tem a serra de Itabirito, né? Que é a Serra da Santa. Tem a serra aí de Petrópolis e tem, se eu não me engano, até essa serra aqui, mas com outro carro. É a primeira vez que eu vou gravar um vídeo aqui, subir na Serra de Perapanema, que fica aqui perto de Muriaé, com o RS, né? Tô quase chegando lá já, comecei a gravar um vídeo um pouco antes por causa dessas retas aqui, ia dar umas esticadas, mas acho que dar uma segurada aqui pra também, né? O consumo não pesar no bolso. Mas eu queria saber de vocês aí, o que vocês acham com relação ao posicionamento de câmera, se vocês querem câmera no vidro, lá atrás, na cabeça mesmo, para ter uma impressão mais de point of view, né, no caso. Então, quero saber de vocês aí o que vocês acham, deixem aí nos comentários. Esse vídeo eu já ia gravar com um microfone de lapela, porém não consegui configurar ele aqui da forma aceitável para poder utilizar dentro do carro ainda por causa do barulho de escapamento, né? Então tô planejando aí como que vai ser. Até lá a gente vai utilizando a câmera do jeito que eu sempre utilizei mesmo e utilizando também o telefone quando for necessário, e nos ambientes externos utilizar a câmera não, o microfone aí por enquanto, né? Então só tem mais esse finalzinho aqui para começar a serra. A serra tem uma pista duplicada basicamente, né? Acho que eu vou deixar até aí na descrição do vídeo a questão de tempo, né? Deixa eu até conferir se tá gravando, de tempo que vai estar do pé da serra, né? Claro que eu não vou estar exagerando, não vou estar fazendo graça, mas é uma serra legal para você subir com o RS, né, cara? Não vou desligar nem controle, cara. Eu vou só ativar o modo esporte aqui mesmo, ali. Não vai ser no Sport Plus, né? Porque realmente eu não tô no intuito de exagerar, até porque, né, tô indo para casa e sempre é indo para casa que os acidentes acontecem, né? Tem mais um quebra-mola ali, acabou. E tem mais uma retinha ali com mais uns negócios e começa a serra, cara. Eu queria ter gravado mais vídeos vindo pra Muriaé, infelizmente não rolou. Até gravei um vlogzinho aí, não sei se vai sair no canal ou não, mas de ontem com hoje, né, misturado aí, de algumas coisas que eu fiz aí que são relacionadas ao carro. Infelizmente um dos planos não deu certo, mas acho que vai ficar com um conteúdo bem legal, que vai sair primeiro lá no Instagram, nesse caso. Então corre lá, já segue, e acho que só a próxima curva ali e começa a serra, cara. Então vamos lá. Eu achei que o escapamento até que tá tranquilo para viajar. De BH a Muriaé por volta de 500 km, talvez um pouco menos, né? Mas depende do caminho que você pega também, né? Que eu passei por Ouro Preto, então um pouco mais perto. Acho que dá até uns 400 km passando por Ouro Preto. Passando por fora, né? Que dá um caminho mais longo, apesar que por fora dizem que é mais rápido, cara. Eu não sei como que é muito bem isso não. A serra começa logo ali na frente, logo após aquela curva. Vou tentar mostrar aqui no Waze pra vocês que aqui já tem curva. A câmera no espelhamento ele já parou. Aqui no celular, né? Não, voltou de novo. De vez em quando esse espelhamento Wi-Fi, depois de uma atualização, começou a dar pau. Mas essa câmera continua ainda sendo muito boa e não pretendo trocar ela tão cedo. Beleza, então a serra daqui até lá em cima, no topo do morro ali, mas por enquanto a pista ainda está simples e eu vou começar realmente a dar umas pisadas um pouco mais fortes, né? Reduzir quando eu ultrapassar esse carro que está na frente aí, que vai ser quando a pista ficar dupla, né? Que eu acho que é agora, inclusive. É agora? Não, é ali, ó. A próxima curva. É isso mesmo. E a pista fica mais larga. É isso mesmo. A partir dali, então bora lá.
que tomar cuidado, cara, que vem gente da outra pista que é simples, atravessando a pista de carro. Então isso acaba atrapalhando, né? E é perigoso pra caramba nesse sentido. Esqueci de prender o drone direito lá atrás. Mas vocês podem ver que as curvas são bem abertas, cara. Tem poucas curvas que realmente são fechadas, mas no geral... A vantagem é que aqui a pista não é nem dividida do lado de cá, né? Não sei se vocês estão escutando os pipocos aí do escapamento. E é uma serra pra você subir basicamente de quarta, cara. Não tem necessidade de você baixar para uma terceira aqui. Só se for fazer uma curva um pouco mais agressiva. Acho que nem assim, né? Porque eu tô andando bem de boa e tô só de quarta. E se eu voltar pra terceira, eu tenho certeza que já vai voltar no corte de giro, né? E às vezes vai pedir até a quinta. Igual essa curva aqui, ó, provavelmente vai chegar ali quase na quinta. Não pediu. E realmente é um asfalto bom, cara. A desvantagem é que a serra não é muito longa, já tá no final já. Mas aí ainda tem uns caminhões. Ó, o torque desse carro em alta é muito gostoso, velho. Tava reparando, ó, o aplicativo travou. Eu tava reparando, deixa eu ver quanto que eu cheguei fazendo aqui em cima, cara. Eu desativei o modo esporte, acabou a serra. 4,5 km por litro. Mas acabou, agora eu vou o resto da estrada toda viajando tranquilo, de sexta. Só essa serra aí realmente que eu dei uma gracinha ali, uns pisão, mas não foi nada demais. Caramba, vai cair um barranco ali. Agora que eu tô reparando, na hora que eu cheguei, como eu tava com pressa de chegar em Muriaé, eu não reparei ali, mas realmente eu passei por aqui, né? E foi falta de atenção minha ali, eu não passei pelo caminho que normalmente eu passava. Tinha um ano que eu não vinha aqui também, então tinha essa diferença. Mas então é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo não foi longo, foi um vídeo basicamente para completar mais um episódio aí da série de Subindo Serra. Eu quero realmente ir numa subida de montanha que realmente eu possa exagerar, possa desligar o controle, brincar com o carro. Eu sei que tem uma eu não sei o nome da cidade, acho que é em São Paulo. Só que é muito cara a inscrição para uma subida de montanha, cara. Sinceramente, eu não sei a estrutura que eles têm que fazer referente a isso, mas eu realmente acho muito caro você pagar, sei lá, acho que estava mais de R$1.000 quando eu olhei, para poder subir uma serra. E ó, tá começando a chover. Eu sei que jogou água em mim aqui agora, mas tá caindo uns pinguinhos aqui. Não sei, pode ser o pneu do cara que tá jogando pra cá também. Mas então é isso aí, espero que vocês tenham gostado do vídeo. O pessoal pede de vez em quando uns vídeos acelerando, né? Obviamente a velocidade foi modificada digitalmente, né? Pra poder dar uma graça maior pro vídeo. Mas é uma coisa aí que acho que é legal poder trazer pra vocês. Então
é isso aí e até o próximo vídeo. Falou!